a sabedoria da cozinha, não? Ou é não, só pra gente comer? Não, aqui a sabedoria não tá, é. O tigre ali da cozinha tá ausente. Eu pensei que era pra passar a tradição. É, também. Também, né? Porque deve ter tradição de comida. Claro que tem. Tem. Aí, né? De dia, a gente fica, almoça, passa o dia na igreja, né? Porque à tarde nós temos a procissão. Então os irmãos que moram mais longe, já ficam aqui, almoçam, da outra irmandade também, a gente convida para almoçar. Toda pessoa que quiser almoça com a gente nesse dia. É uma tradição da irmandade. Me senti convidado. Isso. O doce de abóbora. Eu adoro. Depois eu volto. Cassiano, vamos lá? Vamos lá? A pose do grande artista. Vamos lá na igreja. Vou experimentar isso aqui. Vai experimentar. Guarda pra mim, guarda. Eu vi a senhora me dando tchauzinho. Ela é ex-rainha da igreja. Viu? Entregou a coroa hoje. Quem é a rainha? Ela. A outra. Aí não está no momento. Mas olha, quem já foi rainha não perde a coroa. Não perde, não. Não perde. Viu? A coroa vai ser minha agora. Ela fica um ano como rainha. E no ano seguinte, na nova promoção, ela passa a coroa para outra. Ela é a coroa? Não, é coroa. Mas tem uma cerimônia dentro? Tem uma cerimônia dentro da igreja. É, já teve de manhã. Foi a passagem. E a procissão, a senhora sai de rainha? Não, a outra, o outro que vai sair de rainha. Ah, é, a outra sai de rainha. É, a outra que vai sair de rainha. Quem tem o centro, então. Vamos sair na procissão. Os outros comem, a senhora trabalha? Tem que sair. Não, eu... Minha preferida. Ah, mas eu tava mostrar aí no mapa. Ainda sou Verônica ainda. Ah, é, também? Tem dessas coisas, tem dessas coisas. Ainda vou filmar o casamento. Eu ainda vou filmar. Thank you.
enfeitando os andores que vai sair na procissão às 6:30 da tarde.